Seja convosco. Seja bem-vindo ao programa Encontro com a Vida. No programa de hoje, vamos aprender um pouquinho mais a respeito do tema santificação. O que significa ser santo à luz da Bíblia? Será que os santos que nós conhecemos, como Pedro, Paulo, Tiago, podem de fato fazer algo por nós? São perguntas que hoje será respondido aqui no programa Encontro com a Vida. Muito bem-vindo ao Momento da Saúde, aqui no programa Encontro com a Vida. Todos os dias preparamos uma linda mesa para receber você e sua família. Queremos que você tenha boa saúde, se alimente bem, porque o nosso corpo é templo do Espírito Santo. E para nos ajudar a cuidar bem desse corpo, estamos recebendo essa semana o Dr. Irazê. Ele que é ginecologista obstetra e também durante sua... Esse, ó, sua atividade profissional trabalhou muito com relação à medicina esportiva e ele tem trazido para nós essa semana conselhos especiais. Hoje, sexta-feira, muito obrigado, doutor, A semana toda com a gente aqui e hoje vamos fechar bem a semana falando sobre a influência de uma boa alimentação na prática esportiva nos esportes. Quão fundamental é, doutor Yazé, nós cuidarmos bem com a alimentação para a questão da, da prática esportiva? Alimentação para o nosso organismo, é como combustível para o veículo. Colocarmos um mau combustível, esse veículo vai funcionar mal, o motor vai, vai nos deixar na estrada e vai ter uma vida útil muito curta. A alimentação, da mesma forma, principalmente para quem pratica esporte, mas não só para esse, para cada um de nós, na nossa vida diária, a alimentação é fundamental para o bom funcionamento do nosso organismo. É dessa alimentação que tiramos a energia para os nossos músculos, para o nosso metabolismo, fisiologia do cérebro, de órgãos fundamentais, coração, fígado, rins, enfim. As nossas unhas, nossos cabelos dependem do seu crescimento e boa vitalidade dos alimentos que consumimos. Então, uma alimentação diversificada, não baseada só em carne, massas brancas, né? arroz, né? no caso, mas em alimentos integrais de preferência, que contém todas as substâncias que o alimento congrega em si mesmo, quando essas esses Grãos polidos, como o nosso arroz branco, muito bonito, gostoso, mas de... perde praticamente 90% da sua capacidade de nutrição. É bom o senhor falar isso aí, porque a, a gente entende hoje que a preferência do brasileiro parece que é aquele arroz branquinho, né? Exatamente. Quanto mais branquinho, branquinho e mais soltinho. Mais solto, melhor. Mas olha aí, 90% dos nutrientes. São, ele, perdidos são perdidos nesse processo para deixar ele, ele bonitinho, né? Exatamente. Então nós devemos sempre dar preferência ao arroz integral. integral, integral. É. O arroz negro, ele é muito caro ainda, uh -huh. mas seria uma opção muito boa. Okay. Apesar dele não ser considerado um tipo de arroz, uh -huh. ah, ele uh -huh. tem uma pequena diferença né, do ponto de vista de classificação, mas o arroz integral já é bem melhor assim como as farinhas refinadas. Né? Um pão de farinha branquinha chama a atenção e é o preferido da maioria da população. Então, os pães integrais são nutritivos em relação ao pão branco né? e todos os demais farinhas e, e amidos né? purificados. Né? Então, refinados. O ideal é se usar a alimentação saudável, natural, ao invés de tomar um suco, é melhor eu comer a uva, ao uva, né? a invés a uva, de eu sim. tomar uma vitamina de, de abacate, eu como Comendo o abacate. O abacate. Uhum. Então a alimentação é fundamental. E para o atleta, frutas, verduras, legumes, é, grãos integrais, hoje felizmente já há uma boa parte, uma boa parcela dos atletas que está consciente de que isso é importante e primam por isso. Então, veja, atletas que precisam de uma grande quantidade de calorias, às vezes precisam é, se encher de massas, massas que não são é, muito boas, que não são integrais. Atletas que precisam, como no ciclismo, às vezes 7 mil calorias num dia. Sim, atletas mas... do Sumo, ou outras artes marciais de grande peso, né? os grandes pesos pesados, 10, 12 mil calorias por dia. Então, numa refeição, o indivíduo acaba comendo pela manhã uma dúzia de ovos, 20 ovos, omeletes aos quilos e muita gordura. Então, excesso de gordura não é importante do ponto de vista em relação aos produtos que nós temos, como verduras, frutas, legumes, grãos, grãos integrais e farinhas integrais ok poucos minutos mas e os quantos conselhos e eu queria destacar dois que ele falou aqui para gente chamando a sua atenção primeiro cuidado com o arroz branco né quase todos os ingredientes são perdidos no processo de industrialização de preferência ao arroz integral segundo o pãozinho francês tão famoso no brasil tão usado em nossas mesas pelos brasileiros pode fazer muito mais mal do que bem. Prefira os pães integrais. Se você buscar ter uma alimentação mais natural, mais saudável possível, você vai perceber a diferença. E lembre-se, Deus fala conosco através da mente. Se nós temos uma mente mais lúcida, se a saúde está bem, ouviremos melhor a sua voz. Tá bem? Doutor Eze, muito obrigado por essa semana, por todos os seus conselhos. E esperamos na semana que vem. Só pode estar com a gente semana que vem, né? Com certeza. Então vai ser um conosco. prazer. Ele vai estar conosco semana que vem. E olha, semana que vem nós vamos estudar aqui sobre os benefícios da atividade física. E aí, gosta de praticar esportes? Não pratica? Você não pode perder o nosso quadro de saúde na semana que vem. E eu espero você. Até lá. Muito obrigado, Pastor Arilton, por mais umas orientações a respeito da saúde que são tão importantes para nós. Um bom dia para você que nos acompanhou durante toda esta semana. Chegamos à sexta-feira, é o nosso último momento de oração. Eu sou o Pastor Ivan Estina Filho e estou aqui com vocês esta semana. E foi um privilégio podermos passar um tempo aqui com temas tão relevantes de oração para entregarmos nas mãos do nosso Senhor. Amanhã, queridos, é sábado, um dia extremamente especial para nós. É o dia onde nós temos o maior culto da nossa igreja. E esse culto começa às nove da manhã. Então, você que mora em Palhoça, eu convido para participar na igreja que eu sou pastor. Eu sou pastor na igreja que se reúne no Colégio de Ventista da Palhoça. E ali você será muito bem-vindo. E também sou pastor numa igreja que se reúne na Praia do Sonho. E você que é dessa região ali das praias de Palhoça, é muito bem-vindo ali também. Ficarei muito feliz de encontrá-los um dia ali na nossa igreja. E aí vocês me contam que foi através desse momento de oração que você nos visitou. Mas antes de nós lermos e fazermos a nossa meditação bíblica hoje, eu gostaria de ler alguns pedidos e agradecimentos para vocês acompanharem comigo e também orarem aí na casa de vocês. A Carmelita, ela diz assim: "Bom dia, querido povo de Deus. Deus nos abençoe grandemente com todas as bênçãos celestiais. Amém, Carmelita. E ela diz em oração, uns pelos outros, pois muita oração, muito poder. É verdade. E ela fala depois que Deus é nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente nas tribulações. A Luzia também diz assim: gratidão a Deus por tudo que tem feito por nós. E peço oração para minha família e que Deus continue abençoando todos vocês. A Tiana Barbosa, ela diz, estou assistindo o programa e acho maravilhoso. Que Deus abençoe a todos vocês. Que bom. Você que tem assistido aí os programas, que tem acompanhado conosco, você é muito bem-vindo aqui. Nós estamos muito felizes com a participação de todos vocês. E eu já aproveito e convido você para compartilhar com os seus amigos. Avise os amigos, os familiares do nosso programa, a importância que tem sido na sua vida, para que mais pessoas acompanhem aqui conosco e também tenham esse encontro com a vida. E você sabe que a Bíblia fala que Jesus é o caminho, a verdade e a vida. Então, encontrar-se com a vida também é encontrar-se com Jesus. E o tema de hoje é intimidade. João capítulo 17, verso 20 e 21. Aqui João 17 é uma oração de Jesus. E Jesus fala coisas maravilhosas nessa oração. E aqui nestes dois versos ele diz assim: não rogo somente por estes, mas também por aqueles que vierem a crer em mim. Então Jesus está falando do futuro. Nós fazemos parte aqui deste momento da oração, por intermédio da Sua palavra, a fim de que todos sejam um. E como és Tua Pai em mim e eu em Ti, também sejam eles em nós, para que o mundo creia que Tu me enviaste. Jesus, Ele quer ter uma intimidade plena com Você. A ponto de você ser um com Cristo, de você compreender a vontade de Cristo, de amar a Cristo mais do que a sua própria vida. E quando nós amamos a Cristo mais do que tudo, entregamos a nossa vida para Cristo, Cristo tem uma eternidade para nós. E muito em breve ele vai voltar. E neste encerramento da semana, quantos momentos de oração nós tivemos aqui, como é gostoso nós orarmos. Nós queremos terminar esta semana rogando a Deus que tenhamos mais intimidade com Ele, que Ele nos ajude a estarmos pertinho dele, para que Ele fale conosco, para que o Deus Espírito Santo mostre para nós o caminho e, através disso, possamos testemunhar do amor de Cristo a todas as pessoas. Eu desejo que você tenha um excelente final de semana e espero encontrá-lo na igreja amanhã, ou então que você vá em alguma das nossas igrejas. Será muito especial você participar do culto conosco. Mas neste momento eu irei orar. E convido você a participar dessa oração como você puder. Aí, se você está dirigindo, se você está na sua casa ou no seu trabalho, talvez você não consiga nem fechar os seus olhos para este momento, mas pense nessa oração, entregue a sua vida para Cristo, para que você tenha cada vez mais intimidade com Ele. Vamos orar. Maravilhoso Deus Eterno Pai, nós estamos encerrando a nossa semana de encontros aqui nos momentos de oração. Foi uma semana muito especial para nós. E agora, nesta sexta-feira, o tema da nossa conversa foi intimidade. Nós queremos ter intimidade com o Senhor a ponto de entender os teus planos na nossa vida e rogamos que estes planos se concretizem. Nós queremos viver eternamente com o Senhor. Nós aceitamos Jesus como Salvador e rogamos que o Deus Espírito Santo ilumine a nossa mente a cada dia. É isso que nós te pedimos, ó Pai, humildemente, e já agradecemos em nome de Jesus, nosso Salvador. Amém. Chegamos então ao momento do estudo da Bíblia, e como você sabe, na sexta-feira é dia de estudarmos o nosso guia Ensinos de Jesus. Por falar nesse guia, eu quero oferecê-lo para você e para sua família. Você que mora no estado de Santa Catarina pode ter esse guia impresso aí na sua casa. Basta você acessar agora o nosso site ensinosdejesus.tv e solicitar o seu. Ou então Mandar uma mensagem para o nosso WhatsApp, 48 3281 3075. Basta mandar uma mensagem, você receberá um link de volta para você colocar os seus dados postais e nós levaremos esse estudo até a sua casa. Tá bem? Quero aproveitar e convidar você que mora na Grande Florianópolis para participar desse estudo presencial. Todos os domingos, às oito da noite, na Igreja Adventista da Beira Mar, São José, eu estou lá ministrando esse estudo. Você pode se inscrever para participar acessando o nosso site, ensinosedesus.tv. A entrada é franca, você pode levar os seus familiares para participar desse momento de estudo da Bíblia e nós iremos juntos crescer no conhecimento de Jesus. Muito bom ter você aqui no programa. Não saia de casa sem antes ouvir a voz do Senhor através da sua palavra. E hoje nós vamos estudar mais um tema desse guia. O tema é o que Jesus ensinou sobre santificação. Mas a gente não começa o programa sem antes fazer uma oração. E se você puder, eu queria convidar você para orarmos para entendermos melhor o tema da santificação. Ora comigo? Nosso Pai querido, muito obrigado por estarmos reunidos mais uma vez para estudarmos a Tua Palavra. Suplicamos que o teu Bom e Santo Espírito nos auxilie agora e que nós possamos compreender esse importante tema das Escrituras. Fica, Pai, com todos nós. Nos abençoe e nos ajuda. Oramos em nome de Jesus. Amém. Pois bem, já pegou sua Bíblia, Quero convidar você agora a nós viajarmos por ela e entendermos o tema da santificação. Queria começar com o um texto de Jesus em João 17:17. 17. Cristo diz assim: Santifica-os na verdade, a tua palavra é a verdade. Aqui nós temos a oração sacerdotal de Cristo, em João capítulo 17. E aqui Jesus está pedindo pelos seus discípulos. O que, que Jesus está pedindo nessa oração? Que eles sejam santificados pela palavra. Então, o desejo de Cristo para os seus discípulos é que eles pudessem ser santificados. Você compreende bem o que, que significa a santificação? Lá no Antigo Testamento, nós já temos textos falando sobre ela. Em Levítico 20, verso 7, por exemplo, nós temos o texto: portanto, santificai-vos e sede santos, pois eu sou o Senhor vosso Deus. Santificai-vos, sede santos. Essa é a linguagem tanto do Antigo quanto do Novo Testamento. Agora, o que, que significa ser santo? Bom, nós veremos aqui mais um texto do apóstolo Pedro, que vai nos ajudar a entender melhor esse assunto. Pedro disse assim, 1 Pedro 1,14, Como filhos da obediência não vos amoldeis as paixões que tinhais anteriormente na vossa ignorância. Pelo contrário, segundo é santo aquele que vos chamou, tornai-vos santos também, vós mesmos, em todo o vosso procedimento. Porque está escrito, sede santos, porque eu sou santo. Santos em todo o nosso procedimento. Esse texto do apóstolo Pedro nos ajuda a entender que santidade tem a ver com procedimentos. Santidade tem a ver com a vivência, o dia a dia do cristão, não nos comportando como as pessoas mais desse século, mas vivendo uma vida justa e piedosa diante dos olhos do Senhor. O que a palavra de Deus está enfatizando é que nós devemos buscar a santidade. Você já ouviu falar, por exemplo, em São Pedro, São Paulo e tantos outros chamados de santos, até muitas vezes se ora essas pessoas em busca de auxílio, de milagres. Mas deixa eu dizer para você uma coisa com todo o carinho que você merece. De acordo com esse livro, a Bíblia Sagrada, Pedro, Paulo, Tiago, João, eles não estão no céu. Eles não podem te ajudar. Porque eles estão mortos. De acordo com esse livro, as pessoas, quando morrem, elas vivem um estado de inconsciência, ou seja, elas não sabem de nada. Então, eles não podem ajudar você. Eu acredito piamente que Pedro, Paulo, Tiago estão todos salvos, mas aguardando a volta de Jesus. O próprio Paulo ensinou que eles irão ressuscitar quando Jesus voltar. Ora, se eles estão mortos, eles não podem ajudar os que estão vivos. Mas então o que, que significa dizer que uma pessoa é santa? A palavra santa na Bíblia não tem a conotação que muitos acham que tem de alguém que já está no céu e pode fazer milagres. A palavra santa quer dizer separado. Isto mesmo, santo significa separado alguém que se separa do mundo. Para servir ao Senhor, alguém que se separa das práticas mundanas, alguém que se separa para não servir mais à carne, mas ao Espírito, alguém que se dedica a Deus. Então, santo quer dizer separado e não impecabilidade. Muitas pessoas podem confundir santidade com impecabilidade, mas não são a mesma coisa. Todos nós pecamos, todo ser humano é pecador. Santo só é Deus, só Ele não peca. Agora, nós podemos crescer em santidade à medida que vivemos perto de Jesus. Você entendeu? Agora, podemos ser santos mesmo sendo pecadores. É claro que há uma diferença quando o crente peca do ímpio pecar. O crente, ele até peca, mas ele peca por acidente. Aquele que busca servir a Deus, o cristão, ele até peca, mas ele peca por acidente. O ímpio peca por hábito, porque essa é a sua vida, esse é o seu costume. Há uma diferença. Então, como nós podemos buscar e viver essa santidade é ensinada pela palavra? A gente ouve, por exemplo, falar em Madre Teresa de Calcutá, uma santa mulher que serviu a Deus durante sua vida, se dedicou ao trabalho pelos pobres, pelos sofredores. Toda a obra que ela realizou, sem dúvida, foi louvável. Mas, santo sem pecado, só é Deus. Não é esse o conceito de santo que a Bíblia apresenta? Alguém que nunca pecou? Um outro detalhe. Paulo chama os membros da igreja, para quem escreve cartas, de santos. Olha o que ele diz em Romanos 1, verso 7. A todos os amados de Deus que estáis em Roma, chamados para ser de santos, graça a vós outros e paz da parte de Deus, nosso Pai e do Senhor Jesus Cristo. Aqui Paulo está dizendo que todos os crentes que viviam em Roma eram santos, chamados para ser santos. Isso quer dizer separados. Deus os havia separado do mundo para que eles servissem, ao Senhor. Se você olhar para outras cartas do apóstolo Paulo, e eu vou dar exemplo, ele também se dirige a eles como santos. Olha, por exemplo, comigo a carta aos Filipenses. Paulo diz assim: Paulo e Timóteo, servos de Cristo Jesus, a todos os santos em Cristo Jesus, inclusive bispos e diáconos que vivem em Filipos. Ou seja, a cidade de Filipos estava cheia de santos. Pessoas que não pecavam? Não. Pessoas que haviam aceitado a Cristo como Salvador e estavam vivendo agora uma vida de serviço, de entrega, de dedicação a Ele? Esse é o conceito de santidade que a Bíblia apresenta. Quando nós entregamos nossa vida a Deus, nós somos separados para o serviço sagrado. Olha o que diz agora 1 Tessalonicenses 4, verso 3. De acordo com Paulo, qual é a vontade de Deus para seus filhos? Paulo diz: Pois esta é a vontade de Deus, a vossa santificação, que vos abstenhais da prostituição. Então Deus deseja a nossa santificação. Há um outro texto bem interessante em Hebreus 12, 14, onde fala a respeito da necessidade de santificação. O autor de Hebreus diz assim. Segui a paz com todos e a santificação, sem a qual ninguém verá o Senhor. Você acredita na Bíblia? Você acredita no que está escrito aqui? Olha o que o autor de Hebreus está dizendo. Sem a santificação, ninguém verá ao Senhor. Isto quer dizer que eu e você devemos buscar levar uma vida de santidade. Porque, se nós não levarmos uma vida de santidade, nós jamais veremos ao Senhor. Você percebe que a busca pela santidade tem que ser uma busca comum a todos nós? E as pessoas que não se envolverem nessa obra não poderão um dia estar face a face com Deus? Agora, eu queria apresentar para você um quadro bem interessante. Quando falamos em santidade, quando falamos em salvação, eu queria que ficasse claro para você que salvação na Bíblia ela passa por três tempos: passado, presente e futuro. Olhe, por exemplo, salvação no passado. Salvação no passado tem a ver com justificação. Salvação no presente com santificação. Salvação no futuro com glorificação. Vamos ao primeiro conceito: salvação no passado. O que significa justificação? É a minha salvação no passado. Quando eu entreguei a minha vida a Jesus Cristo, eu fui justificado. Isso quer dizer que quando eu entrego a minha vida a Cristo, eu sou liberto da condenação do pecado. O pecado não mais pode me condenar. Por quê? Porque eu aceitei a Cristo como meu salvador e a vida santa que Jesus levou ela me é atribuída. É como se Deus tirasse as minhas verses pecaminosas e me cobrisse com a pura justiça de Cristo. No tribunal divino, quando o meu nome for passado, eu serei julgado não pelas obras que eu pratico, mas pelas obras que Cristo praticou em meu favor. Então, justificação é ser livre da condenação, da penalidade do pecado. Isto é salvação no passado. O que é a salvação no presente? Salvação no presente tem a ver com santificação. Na santificação, Deus diariamente me dá poder para vencer o pecado. Se na justificação eu fui liberto da condenação do pecado, na santificação eu sou liberto do poder do pecado. O pecado não tem mais poder sobre nós. O apóstolo Paulo usa a linguagem de nova criatura. Se estais em Cristo, nova criatura sois. Ou seja, o velho homem, o homem do pecado, ele foi sepultado. Agora nós nascemos para uma nova vida. Se antes servíamos à carne, agora servimos ao espírito. Se antes fazíamos a nossa vontade, vivíamos para os nossos desejos, agora vivemos para o Senhor. A palavra de Deus, a Bíblia, passa a ser a nossa norma de fé, regra, conduta, prática. Isto é viver uma vida de santidade. O que mais me chama a atenção no cristianismo atual é que nós temos muitos cristãos que declaram ter aceitado a Cristo como Salvador, mas têm uma religião completamente alheia aos ensinos da Bíblia. Aliás, eles nem sabem o que a Bíblia ensina sobre a ética, sobre o comportamento, sobre ações e atitudes. Parece que o fato de terem aceitado a Cristo os isenta de qualquer coisa e agora podem viver como qualquer pessoa do mundo. Mas não é isso que a Bíblia ensina sobre santificação. Ser santo, como Deus é santo, é buscar andar na presença dele, é praticar aquilo que a palavra de Deus nos ensina, é viver de acordo com a vontade de Deus, expressa nos dez mandamentos e nos demais preceitos da Bíblia. E agora, salvação no futuro? Isso tem a ver com glorificação. Quando é que ocorrerá a glorificação? No exato momento da volta de Cristo a essa terra. Quando Cristo descer dos céus, as pessoas que estiverem salvas e vivas, elas serão transformadas. Paulo usa a expressão num abrir e fechar de olhos. Esse corpo corruptível será revestido da incorruptibilidade, e o que é mortal, da imortalidade, e a morte será tragada para sempre. Os santos que estão dormindo no pó da terra, como eu já disse hoje, Tiago, Pedro, Paulo, João, eles já ressuscitarão glorificados com seus corpos transformados. E todos nós teremos o corpo semelhante a Adão e Eva quando saíram das mãos do Criador, sem qualquer tendência para o pecado. Então, se na justificação nós somos livres da penalidade do pecado e na santificação somos libertos do poder do pecado, na glorificação, nós somos libertos da presença do pecado. O pecado não mais estará presente. Nós não mais teremos tendência de fazer coisas erradas. A natureza pecaminosa será arrancada de nós. Isto a Bíblia chama de glorificação. Então, para equilibrarmos bem as coisas, quando é que o ser humano pode dizer assim: estou completamente sem pecado? Somente na glorificação. Até lá, nós iremos lutar dia a dia contra as forças do mal, contra as inclinações da carne, contra a nossa própria vontade, contra o eu, para servir a Deus e fazer aquilo que agrada a Ele. Você entende agora um pouquinho mais sobre santidade, sobre santificação? Mas a palavra de Deus tem algo mais a nos ensinar. A salvação no passado, justificação. Salvação no presente, santificação. Salvação no futuro, glorificação. Jesus Cristo, em João capítulo 15, ele vai usar uma importante metáfora para falar sobre uma vida de santidade. Ela aparece aqui, em João capítulo 15, versos 5 e 7. Jesus declarou: Eu sou a videira, vós os ramos. Quem permanece em mim e eu nele, esse dá muito fruto, porque sem mim nada podeis fazer. Verso 7. Se permanecerdes em mim e as minhas palavras permanecerem em vós, pedireis o que quiserdes e vos será feito. Verso 5. Eu sou a videira, vós os ramos. Quem permanece em mim e eu nele, esse dá muito fruto, porque sem mim nada podeis fazer. Que linda analogia está usando o apóstolo Paulo. Paulo está dizendo que eu e você somos ramos da videira. Ele é a videira verdadeira e Deus é o agricultor, aquele que cultiva a videira. Jesus diz que o Pai, que é o agricultor, ele corta os ramos que estão infrutíferos, mas ele poda aqueles que estão produzindo para que eles produzam mais frutos ainda. Você já percebeu que se você corta o galho de uma árvore e separa o galho do tronco, em poucos minutos esse galho começa um processo de murchar? Isso mesmo. Ele murcha, ele morre, ele seca. Por quê? Porque desconectado do tronco, ele não se alimenta com a seiva que traz vida para ele. É impossível você cortar um galho de manga da mangueira. Jogar fora e esperar que desconectado do tronco ele produza mangas. É impossível que isso aconteça. Esta lição do mundo natural aplica-se ao mundo espiritual. Se nós estamos cortados, separados, desconectados de Cristo, nunca produziremos frutos. Como ele mesmo declarou: sem mim nada podeis fazer. Agora, quando nós, como galhos da videira, estamos conectados a Cristo, nós, os ramos conectados à videira, nós recebemos dele o alimento espiritual que tanto precisamos, aí sim produzimos frutos, frutos dignos de arrependimento. Paulo, em Gálatas 5, 22 e 23, menciona pelo menos nove frutos do Espírito Santo que são produzidos em nós quando nós estamos conectados a Cristo. Paulo fala sobre o amor, paz, alegria, bondade, mansidão, domínio próprio. Contra esses não há lei. São os frutos do Espírito que praticam, que produzem aqueles que estão conectados à videira, que é Jesus. Agora, separados de Cristo, impossível frutificarmos. Por isso, meus amigos, é tão especial esta analogia usada por Paulo. Mas se nós precisamos ser santificados, a pergunta que vem agora é: de quem é a obra de santificar? Paulo escrevendo aos tessalonicenses diz: O mesmo Deus da paz vos santifique em tudo, e o vosso espírito, alma e corpo sejam conservados íntegros e irrepreensíveis na vinda do nosso Senhor Jesus Cristo. Você percebe algo interessante nesse texto? O vosso espírito, alma e corpo. O que Paulo queria dizer com essas expressões? Paulo falava sobre as três dimensões da vida humana: físico, mental e espiritual. Religião envolve esses três aspectos. Alguns pensam que ser religioso é frequentar um culto uma vez por semana, é estar na igreja de vez em quando. E uma vez que eu saí da igreja, eu posso fazer o que eu bem entender. Não. Não é esse o cristianismo que a Bíblia ensina. A Bíblia fala que religião é um compromisso completo, que envolve o físico, o mental e o espiritual. Por que que envolve o físico? Porque nós somos templos do Espírito Santo. E se você não cuida bem desse corpo que é o templo do Espírito Santo, Deus um dia destruirá você. Porque o nosso templo é sagrado. É isso que Paulo ensina em 1 Coríntios 3, 16 e 17 e em 1 Coríntios 6, 19 e 20. Físico: Mental. A nossa mente deve estar conectada com Cristo. Devemos estar diariamente ligados a Ele. E como podemos manter a nossa mente conectada em Cristo? É claro que você tem que ouvir os conselhos da palavra. Quando cuidamos bem da nossa saúde física, teremos uma boa mente. E para termos uma boa mente, precisamos não apenas de saúde física, mas também saúde mental. E a Bíblia está recheada de conselhos para uma boa saúde mental. Jesus, por exemplo, diz: Não andeis ansiosos pelo que há vez de comer, beber ou vestir. Cristo já estava preocupado há dois mil anos atrás com a ansiedade, um verdadeiro mal dos dias atuais. O apóstolo Pedro chegou a declarar, lançando sobre Cristo toda a vossa ansiedade, porque ele tem cuidado de vós. Então nós temos que ter saúde mental, depositando em Cristo os nossos temores, os nossos anseios. A palavra de Deus também nos orienta a vivermos cada dia o seu momento. Basta cada dia o seu mal. Não podemos antecipar os problemas de amanhã. Temos que viver o presente. Tem pessoas que estão presas ao passado e não se libertam. Outras ansiosas quanto ao futuro e não vivem. Nós temos que administrar o presente. E quando o futuro se torna presente, nós temos que estar prontos para agir. Físico, mental e espiritual. E como alimentamos a natureza espiritual? Contato com a palavra de Deus, oração. Testemunhando para os outros aquilo que Deus tem feito em nossa vida. É assim que a nossa santificação vai sendo operada por Jesus Cristo. Paulo enfatizou aos cristãos de Roma esta obrigação total para com Deus. No capítulo 12, aos Romanos, Paulo diz: Rogo-vos, pois, irmãos, pelas misericórdias de Deus, que apresenteis o vosso corpo por sacrifício vivo, santo e agradável a Deus. Que é o vosso culto racional. E não vos conformeis com este século, mas transformai-vos pela renovação da vossa mente, para que experimenteis qual seja a boa, agradável e perfeita vontade de Deus. Olha o desafio de Paulo. Rogo-vos, pois, irmãos, ele faz um apelo aos crentes de Roma que eles apresentassem os corpos como sacrifício vivo, santo e agradável a Deus. Paulo está usando aqui uma linguagem do Antigo Testamento, quando os animais eram levados para ser sacrificados. Agora Paulo diz: Você é o sacrifício. Apresente-se a Deus em sacrifício, entregue-se completamente. É por isso que Paulo vai dizer: Para mim, o viver é Cristo e o morrer é lucro. A sua vida estava nas mãos de Jesus. Jesus tinha o um controle 100% da sua mente, do seu corpo, da sua vida. É esse o compromisso que Paulo apela aos crentes em Roma. Não vos conformeis com este século. Este século é uma expressão que a Bíblia usa para o tempo presente, para a pecaminosidade humana. Não vos conformeis com isso, mas transformai-vos. Aqui aparece a palavra metamorfé. Daí vem a palavra metamorfose. Lembra da lagarta que se transforma em borboleta? De uma mudança completa. É esse tipo de metamorfose que Deus quer fazer em nossa vida. Tornar um pecador, um ébrio num pai de família responsável, pegar um homem que fraudava no comércio e faz dele agora uma pessoa honesta. Esta mudança, essa metamorfose é a santificação na vida de uma pessoa. Mas há aqui um conselho também que Pedro nos dá. Pedro diz: Antes crescei na graça e no conhecimento do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. A Ele seja a glória, tanto agora como no dia eterno. Antes crescei na graça e no conhecimento. A vida cristã deve ser uma vida de crescimento. Devemos estar constantemente numa escala ascendente. Se você é a mesma pessoa, Desde o dia que você se converteu e não está vendo crescimento, é porque você talvez não esteja conectado a Cristo ou pelo menos se alimentando da forma devida. Cada dia deve haver crescimento. Crescei em tudo no cabeça que é Jesus Cristo. Por isso, queria convidar você hoje a tomar uma importante decisão. Tomo hoje a decisão de me relacionar com Cristo diariamente através da oração e do estudo da Bíblia. Abrirei meu coração à influência do Espírito Santo e permitirei que ele me transforme à imagem de Cristo. Isto é uma vida de santidade. Você vai tomar a decisão hoje de buscar se relacionar com Cristo todos os dias, de fazer a vontade dele todos os dias, de gastar tempo com oração e estudo da Bíblia. E de buscar o crescimento espiritual, a sua santificação? E aí, está disposto a gastar mais tempo orando, lendo a Bíblia, testemunhando para os outros do amor de Deus? Abra o seu coração, entregue sua vida a Cristo, viva uma vida de santidade, e daqui a pouco ele vem para nos buscar. Então nós seremos glorificados e o pecado não mais estará presente. Se esse é o seu desejo, ora comigo agora. Pai Santo, muito obrigado pela promessa que nós temos na tua palavra de que o Senhor é quem opera em nós a verdadeira santidade. Nós queremos, Pai, ser santos na esfera humana, como o Senhor é santo na esfera divina. Por isso, nos aceita agora e nos prepara para o teu serviço. É a nossa oração. Em nome de Jesus. Amém.